Berg Moraes, professor do Mackenzie, minha função atual de coordenação de extensão e cultura. Estamos coordenando alguns projetos. Este especial, que traz de volta para o âmbito universitário e para a comunidade de Higienópolis, a música como um complemento da formação humana. Nosso objetivo é fazer com que divulguemos a música como um dos apoios que a universidade pode oferecer ao bairro. E é muito importante observar, por exemplo, nesta noite, quem nunca ouviu uma viola se tornar uma caipira, um violino se tornar uma viola caipira, perdeu o show. Realmente é uma noite que traz uma erudição para o público. É uma oportunidade que o Mackenzie, através da Pró-Reitoria de Extensão, que é o nosso pró-reitor professor Clécio, nosso reitor Marco Túlio, abrindo as portas da universidade para deixar com que a música tome conta da formação humana e tenhamos um mundo melhor através da música. Faço parte do Centro de Música Brasileira desde a sua fundação, porque eu fui aluna de Oswaldo Lacerda 10 anos e aluna de Eudóxia de Barros, aluna de piano, também um período mais ou menos dessa magnitude. E faz parte da minha convicção que a música brasileira é de imenso valor e precisa ser divulgada mais do que ela é. Ela é vítima de preconceito e então muita gente não tem coragem e vontade de tocar e de executar para que seja ouvida, que seja conhecida, seja divulgada. Então eu acho essa missão do Centro de Música Brasileira se identifica com o que eu considero também a minha missão e a missão da minha orquestra, a Orquestra de Cordas Letari. Nós sempre procuramos repertório brasileiro, primeiras audições, música que não foi ainda tocada, e a gente faz isso com muito gosto. E hoje foi uma experiência muito agradável, foi assim uma noite maravilhosa. E conforme o nosso lema, né? Nós tocamos músicas que não são tocadas. O Divertimento de Edith Krieger, o Mixolídio de Oswaldo Lacerda, que é uma peça absolutamente desconhecida. Se não me engano, foi a primeira audição hoje. E é uma peça interessantíssima, bastante difícil, não vou negar, foi difícil, mas com muitos recursos musicais, muito interessante, e que eu acho que teve assim, uma repercussão boa no público. Depois, o Concertino de Ernest Mahler, também uma figura que se radicou no interior, em Piracicaba, e por isso talvez não tenha a mesma fama, digamos, que outros compositores, mas que lá em Piracicaba fez um centro, um polo de música, de estudo de música, numa época em que se procurava descentralizar um pouco as escolas de música. Então, teve essa de Piracicaba, foi mais ou menos na mesma época o Conservatório de Tatuí, mas hoje parece que as instituições no interior estão periclitando, e eu acho que é uma bandeira que a gente tem que levantar. E a última peça foi do João Guilherme Ripper, que é um compositor carioca, que talvez seja mais conhecido em Portugal, no exterior,
e também no norte do Brasil do que aqui em São Paulo. Então eu tive muito prazer de mostrar essa peça, que apresenta complexidade rítmica bem desafiadora, mas que eu acho que nos deu prazer, a gente sentiu que estava crescendo enquanto estudava a peça, enquanto tocava. Então foi um prazer muito grande. E espero que essas iniciativas continuem, que seja para sempre. É importante, é importante. A música brasileira é um tesouro e tem que ser valorizada, mostrada, divulgada e principalmente tocada. Eu sou Adélia Issa, cantora. Acabei de me apresentar aqui no Centro de Música Brasileira com um recital de compositores brasileiros em homenagem aos 30 anos de morte do compositor Camargo Guarnieri. Os compositores todos foram seus alunos e as canções apresentam, né, as que nós apresentamos aqui, trazem poemas de grandes nomes da nossa literatura. E para mim é um prazer sempre muito, muito grande participar desses concertos organizados pela nossa querida Eudóxia de Barros, que faz um trabalho maravilhoso para a divulgação da canção de câmara brasileira. Sou Renato Figueiredo, sou pianista de profissão, professor, docente, né, musicólogo, pesquisador de música, principalmente pesquisador de música brasileira, mas também, em geral, de um repertório pouco visitado, um repertório pouco incensado, um repertório pouco difundido. Eu gosto muito da descoberta de música diferente, de música pouco visitada, digamos assim. Né? Há quase 22 anos eu sou pianista do Teatro Municipal de São Paulo e trabalho como pianista do Coral Paulistano. A minha relação com o Centro de Música Brasileira foi se dando
bastante naturalmente, justo por causa desta coisa que eu falei do interesse por um repertório diferente e por um repertório daqui da nossa terra. E isso sempre foi uma das coisas mais importantes para Oswaldo Lacerda, que foi um dos compositores que tocamos hoje, e um compositor que passou a vida defendendo a ideia de que precisávamos sempre explorar, abordar o repertório brasileiro. Nós estamos em 2023, o mundo vive agitações muito sérias e nós já passamos por momentos muito delicados no Brasil, então talvez seja uma coisa interessante de ser falada. Eu acho que é importante você deixar isto na gravação, porque a gente às vezes fala sobre música brasileira e alguém ouve isso imaginando que se trata de patriotada, sabe? De um patriotismo barato, assim, ou de defesa de fronteiras, de defesa de ideias, assim, de um campo nacional, uma coisa brasileira assim. Quando, na verdade, o mais interessante da abordagem da música brasileira está em que existe uma alma brasileira, existe uma alma humana, antes de tudo, um espírito brasileiro, um jeito brasileiro, uma maneira de ser brasileiro, que naturalmente não é exatamente material, nem física, nem orgânica, não estou falando disso, mas é uma coisa imaterial, espiritual, digamos assim, não no sentido de espíritos, mas é uma coisa imaterial. Então, antes de tudo, uma alma humana brasileira, que se desdobra na alma artística do Brasil, que se reflete, obviamente, em uma escala mais específica, na alma musical brasileira. E esses compositores que apresentamos nesta noite, Camargo Guarnieri e seus alunos, conhecidos como compositores nacionalistas, são justamente perseguidores desse ideal anímico brasileiro. E isto parece que habita dentro da gente, ou de algumas pessoas. E, de alguma maneira, a gente se inclina para isso e acaba se aproximando das pessoas que também defendem as mesmas ideias, que suspiram pelos mesmos ares. E foi a minha aproximação de Oswaldo Lacerda, meu professor, que tinha sido aluno de Camargo Guarnieri, que tinha sido aluno de Mário de Andrade, de onde nasceu esta ideia de que existe uma alma brasileira, humana, artística, portanto musical também. Foi a aproximação disso que me trouxe para perto do Centro de Música Brasileira. E isso foi naturalmente acontecendo com o professor Oswaldo Lacerda. Daí, quando já éramos amigos, eu já não era mais aluno dele, começou a me convidar para tocar pelo Centro de Música Brasileira. Eu não me lembro mais quantas vezes toquei, pelo menos 5, talvez 6 vezes ao longo desses anos todos que me relaciono com ele. Depois ele morreu em julho de 2011 e a amizade minha continuou com a viúva dele, a professora Eudóxia de Barros, que preside no lugar dele o Centro de Música Brasileira, e tenho a honra de ela continuar a convidar-me para trabalhar sempre aqui. Thank you.
servos da música, né? Sempre o som é a nossa maior preocupação. Se a gravata estiver torta, assim, ou se a coisa, ou se a gente estiver descabelado, isso é uma pena, que é melhor com a gravatinha, né, certinha, é melhor com o cabelo assim, mas isso não tem importância diante dessa grande arte a qual nós servimos, que é uma arte do som.